Olá, alunos do oitavo ano, sejam muito bem-vindos a mais uma aula de ciências. Eu sou a professora Andressa Primavera, de ciências para o oitavo ano. Vamos ver o que temos na nossa aula de número 36. Na nossa aula, como objeto de conhecimento, temos fontes e tipos de energia e, no detalhamento, formas de energia utilizadas na região amazônica, hidroelétrica, solar e térmica. Sistema Interligado Nacional, SIM, e as linhas de transmissão. Então vamos à nossa aula. Para darmos início à nossa aula, vamos falar um pouco sobre energia. A nossa sociedade, ela é altamente dependente da energia no nosso cotidiano. Você precisa de energia aí na sua casa para acender as lâmpadas, ligar a televisão. Você precisa de energia na sua escola para poder estudar, né, de forma aí, com qualidade. Pois bem, a energia ela é altamente necessária no nosso dia a dia. E aí, para essa energia elétrica, né, chegar até as nossas residências, é necessário que ela seja obtida de alguma fonte. E como fonte de energia, nós temos diversas fontes. Elas podem aí ser de fontes naturais, elas podem também ser de fontes renováveis, não renováveis, né? Então, você já sabe que existem algumas fontes que podem ser renovadas ao decorrer do tempo, né? No curto prazo, aí, no curto espaço de tempo. A gente tem como exemplo aí as fontes de energia geradas por hidrelétricas, fonte de energia solar. A gente vai ter aquelas que não podem se renovar num curto espaço de tempo, né? São as chamadas não renováveis. São aquelas que são tiradas aí de fontes, né, que não vão se recuperar em pouco tempo, como, por exemplo, petróleo, gás natural. Então, todas essas fontes, elas podem aí gerar energia para o nosso consumo. Mas a forma de gerar energia, ela pode vir a causar impactos no meio ambiente. E é isso que cada vez mais, né, tem se intensificado aí estudos, discussões, debates, para chegar ali, né, a uma fonte de energia ou algumas fontes de energia que não venham causar impactos para o meio ambiente, certo? E aí, agora como a gente faz para entender o nosso contexto aqui amazônico? Que fontes de energia são utilizadas na região amazônica para gerar energia para o nosso dia a dia? É isso que nós vamos conhecer a partir de agora. Observe aí que as formas de energia utilizadas na região amazônica são aí hidrelétricas, termoelétricas, biomassa, óleo diesel e gás natural. Você consegue identificar aí dentre elas, né, quais são aquelas que podem ou não ser renováveis? Muitas delas são renováveis, como por exemplo a hidrelétrica, ela vai usar de fonte aí como a água, né, para gerar energia. Bom, a gente também vai ter aí a biomassa, né? Mas todas as outras que a gente vai citar, elas não são exatamente fontes de energia renováveis, né? Elas podem aí levar muitos anos para serem utilizadas, para serem renovadas na natureza, e muitas delas podem até causar algum tipo de impacto no meio ambiente. Quando a gente fala de impacto no meio ambiente, é qualquer tipo de impacto. Ele pode ser aí negativo, pode ser positivo, ele pode ser aí definitivo ou não. Tudo que vá mexer com aquilo que era natural, que estava ali seguindo, né, o rumo de forma natural, vai ser considerado um impacto. Então, se para colocar, para implantar, né, uma fonte geradora de energia, precisou desmatar, precisou de repente cavar para uma tubulação, então você está falando ali, né, de alguns impactos que são causados naquele ecossistema e muitas vezes até mesmo para a população. Vamos entender então como é que funciona esses tipos de energia aqui no nosso contexto amazônico, quais exemplos a gente tem. O primeiro exemplo que nós temos é a usina hidrelétrica de Balbina. Na nossa região, nós temos aí muitos rios, né? E esses rios, eles podem ser utilizados para gerar energia, porque as hidrelétricas funcionam dessa forma, né? O movimento das águas desse rio, dessas represas, eles vão servir para gerar energia para
o nosso cotidiano, para que essa energia elétrica chegue até as nossas residências. Então, nós temos aí a usina hidrelétrica de Balbina, que ela foi pensada para substituir algumas usinas termoelétricas que nós tínhamos aqui na capital, né, do Amazonas. E ela está localizada ali, olha, no rio Uatumã, localizada na parte nordeste do Amazonas. E a localização fica sob a jurisdição do município de Presidente Figueiredo. Então, essa hidrelétrica ela foi pensada, né, justamente para tentar substituir uma outra fonte de energia elétrica, uma outra fonte de geração de energia elétrica, que trazia alguns prejuízos, que não era eficiente aqui para a nossa região, não dava conta. Porém, no caso dessa hidrelétrica, infelizmente, ela foi considerada ali um prejuízo, né? Uma catástrofe, porque ela foi implantada e o objetivo, né, que era de conseguir manter a energia elétrica abastecendo toda a região, todas as cidades da região, não foi possível. Então, ela não é eficiente desse ponto de vista. E para construir uma hidrelétrica, a gente sabe que precisa represar ali aquelas fontes de água, né, aqueles rios e lagos. E no caso aí da usina de Balbina, a gente teve ali uma inundação em larga escala que gerou alguns prejuízos para a população que morava ali naquela região, né, e também para o ecossistema. Foi necessário ali inundar uma área muito extensa e as árvores que estavam ali naquela região, muitas delas morreram, né, porque elas não são adaptadas para um ambiente aquático. E aí essas plantas, essas árvores, né, que estavam adaptadas ao ambiente terrestre, quando inundadas, elas acabaram morrendo. E aí começaram, olha, gerar bastante gás carbônico para a atmosfera, começaram ali, ao invés de despoluir o ambiente ou de gerar uma energia de maneira limpa, elas começaram ali a se degradar e gerar esses gases poluentes, né? Além do mais, foi preciso também deslocar algumas comunidades indígenas que precisaram deixar suas terras, as suas moradias, para ir para outros ambientes, né? Muitas pessoas ali também tiveram que deixar suas casas para que essa usina fosse construída. E aí, como consequência, né, a gente tem impactos sociais para essas pessoas, né, que perderam suas moradias, saíram ali do seu contexto, né, onde estavam já inseridas e tiveram que se deslocar. Muitas delas tiveram dificuldades, né, com a geração de empregos, porque dependiam também da pesca naquele rio e já não era mais possível realizar, né, tirar o seu sustento. Então, a produção de energia por uma hidrelétrica, ela tem as suas vantagens, porque a água é uma fonte de energia renovável, porém, a forma como se gera energia nesse tipo de usina, ela pode ser prejudicial para as pessoas, para o meio ambiente, com certeza vai gerar impactos aí que muitas vezes são negativos. Por isso a gente precisa, né, conhecer para poder entender. A gente tem ainda, olha só, que ela foi inaugurada no final da década de 1980. E ela tem ali uma capacidade de produzir 250 megawatts, ou seja, menos do que 250 megawatts da demanda energética de apenas um dos 62 municípios do Amazonas. Ou seja, Manaus seria aí, né, o objetivo dessa usina hidrelétrica, seria para onde essa energia precisaria ser produzida, mas infelizmente ela não supre, né, a necessidade de energia nessa região, certo? Então, esse é um dos primeiros exemplos aí sobre as hidrelétricas. A gente tem um outro exemplo de hidrelétrica, que é a usina hidrelétrica de Tucuruí. Essa usina hidrelétrica, né, ela é uma central que está localizada aí no rio Tocantins, mas no município de Tucuruí, do estado do Pará. Então, ela tem aí uma capacidade geradora de 8.370 megawatts. Assim como a de Balbina, né, a usina hidrelétrica de Balbina, a usina hidrelétrica de Tucuruí também trouxe prejuízos para a região onde ela foi construída, né? Apesar de ela gerar mais energia, dela conseguir ali repor, né, essa energia para a necessidade daqueles municípios ali da região do Pará,
ela também causou muitos impactos ambientais. Da mesma forma, ela inundou uma grande área, né, uma área muito extensa ali de vegetação, o que causou a morte de vegetação e geração também de gás carbônico, de gás metano, que são poluentes. O rio também ficou ali um pouco mais ácido, né, o que vai aí favorecer a morte de alguns animais, como os peixes, por exemplo. As pessoas que moravam ali naquela região também tiveram que ser deslocadas, né? Muitas delas foram indenizadas, mas não conseguiram comprar outras residências, né, para continuar vivendo ali, ou tiveram dificuldades até mesmo, né, de encontrar empregos saindo ali da sua região. Então, nesse contexto, ela gerou também alguns impactos sociais, né, e também ambientais. E dentro, né, desse contexto, no período em que ela foi construída, houve um aumento de casos, por exemplo, da malária, que é uma doença que vai ser transmitida por um mosquito, né? E aí, como houve uma devastação da vegetação, ou seja, houve também ali a morte de muita vegetação, houve também a abertura de clareiras, né, para construir também aquela hidrelétrica, houve aí esse aumento no número de casos que estava relacionada com a construção dessa usina hidrelétrica. Ou seja, uma forma de gerar energia limpa, mas ela também gera aí alguns impactos para o meio ambiente e para a população que está ali inserida nesse ambiente. Bom, a gente tem ainda outras formas de gerar energia que não é da forma de usinas hidrelétricas, né? A gente tem outros tipos de usinas, que são as usinas termoelétricas. Esse tipo de usina, ela produz a energia a partir da queima de carvão, do óleo combustível e do gás natural em uma caldeira ou pela fissão aí do material radioativo como urânio. Então essas termoelétricas, elas vão utilizar aí o calor, né? Por isso termoelétricas. Elas utilizam temperaturas muito altas para a produção de energia. E para gerar esse calor, elas precisam aí de combustível. E ele pode ser o carvão, ele pode ser o óleo, ele pode ser também o gás natural e até mesmo o material radioativo. O que que acontece? Elas começam aí a liberar esse calor, né, que pode, infelizmente, contribuir aí para a poluição da atmosfera, né, para a poluição do meio ambiente. Muitas delas nem chegam a ser realmente eficazes, né, na produção dessa energia. É necessário outras fontes de energia nessa região, né, para poder suprir a necessidade elétrica das pessoas, da população que vive, né, nesses ambientes. A gente tem aí como exemplo a usina termoelétrica de Iranduba, que gera energia aqui para a população, né, que vai aí suprir a necessidade de energia elétrica da região metropolitana de Manaus, não somente Manaus, mas também Iranduba, né, dentro da cidade aí, da capital do Amazonas, né? Então, ela vai, com certeza, aí, gerar uma energia, certo? Mas, como a gente falou, nem todo tipo de energia gerada é limpa, né, é considerada limpa, e nem toda fonte de energia é considerada renovável, né? E a nossa sociedade, ela está em busca sempre de fontes de energia que sejam aí limpas, que sejam eficientes. E aqui no contexto do Amazonas, nós temos ainda a geração de energia através do gás natural, né? Nós temos aqui uma reserva de gás natural que foi descoberta, né, na década de 1980, e aí ela passou a ser explorada, né? Essa região passou a ser explorada para a obtenção do gás natural. E a principal fonte de energia limpa dessa região é justamente essa. Você observa aí na imagem, né, que essa é uma vista aérea de um dos polos da província petrolífera de Urucu, no coração da Amazônia, né, que está a 650 quilômetros de Manaus. Então, essa área, ela foi aí descoberta, né, por pesquisadores, por trabalhadores dessa área, e começou a ser explorada. Mas ela é uma fonte de energia, né, que ela vem ali de forma subterrânea. É necessário fazer perfurações, né, para encontrar essas reservas de gás natural, que é isso que a gente vai comentar agora, né? Então você observa, olha só, essa vista dessa região, né, ela está localizada na província de Urucu, na cidade de Quari,
que está localizada aí a mais de 600 quilômetros da capital, né, Manaus. E lá nesse ambiente é onde vai acontecer aí a extração desse gás natural, que ele também é uma fonte de energia, certo? Assim como o petróleo é retirado, né, das camadas mais subterrâneas da Terra, geralmente onde se tem petróleo vai ter também o gás natural. E esse gás natural, na maioria das vezes, ele vai estar até em maior quantidade do que o próprio petróleo, né, do que o carvão mineral, que também é um exemplo aí de combustíveis fósseis, né, que foram gerados aí através de condições, né, bem específicas durante milhares e milhares de anos. Inclusive, essa é uma fonte não renovável de energia. Mas, do ponto de vista técnico, o gás natural ele é muito eficiente e da região amazônica ele tem aí uma excelência, né, ele é considerado excelente do ponto de vista aí econômico também. Então, é necessário aí fazer essas perfurações para chegar nessas camadas subterrâneas, extrair o gás natural e então processá-lo, né? E como que ele chega aí a outras cidades, né? Você já deve ter ouvido falar do gasoduto Quari-Manaus. Esse gasoduto, ele é uma tubulação, uma extensa tubulação, que vai trazer esse gás, né, de lá da reserva, lá da cidade de Quari, e vai distribuir para outras cidades no decorrer aí desse trajeto até chegar à capital, que é Manaus. Então, são muitos quilômetros, né, que são aí distribuídos, em que esse gás natural ele é levado, né, até as residências, até os prédios, né, ele é utilizado aí como combustível também. Então, uma fonte de energia é considerada limpa, né? Porque vai causar menos impactos do que, por exemplo, as hidrelétricas e as termoelétricas, né? Por isso que é considerada uma fonte de energia limpa e tem sido aí amplamente utilizado, né? Então, esse gás natural, ele pode ser utilizado como um combustível de veículos, ele pode ser utilizado aí como combustível dentro das residências, né? No dia a dia, no fogão para fazer os alimentos, né? Então ele pode ser, né, amplamente utilizado, certo? Então esse aí é um exemplo de energia limpa que a gente consome aqui na nossa região, né? O gás natural. Mas a gente tem outras fontes de energia que também podem ser consideradas limpas. Na nossa região, nós que moramos, né, em uma região que está próximo à linha do Equador, nós recebemos muita luz, né? Então a luminosidade solar está em grande quantidade aqui na nossa região, né? E por isso que a gente também pode explorar a energia solar. Então nós temos aí como exemplo a energia solar como fonte de energia que também pode ser utilizada aqui na nossa região. Então observe aí. Nós temos aí como formas utilizadas na região amazônica a energia solar. Você já deve ter visto aí placas como essas, né, que são utilizadas para captar a energia luminosa do sol e converter essa energia numa energia elétrica. Então existem aí diversas formas, né, de instalar esse tipo de placa. Pode ser aí nos telhados das residências, pode ser aí nos telhados também dos prédios, né, residenciais. Tem pessoas aí que conseguem colocar no seu quintal, né, fazer aí uma forma de também produzir energia não só para sua própria residência, para o seu próprio prédio, né, mas também até comercializar, exportar essa energia que foi gerada, porque ela é uma energia eficiente e ela é considerada limpa porque ela vai causar menos impactos ao ambiente aonde ela vai ser instalada. Então não é necessário desmatar, né, porque geralmente você pode colocar aí no telhado da casa, do prédio, né, então não vai causar grandes impactos. Agora, claro, ela tem aí alguns impasses, porque todo esse equipamento, ele muitas vezes não é barato, né, não é acessível, mas ainda assim é uma forma de produzir energia na nossa região, utilizando, né, o que nós temos aí gratuitamente, que é a luz solar, e ela está em abundância nessa região também, certo? Mas a gente tem outros tipos, né, outras fontes de produção de energia aqui na nossa região. E uma delas é muito comum nos municípios, né, do nosso estado, que é o óleo diesel.
Então, uma parcela da população da Amazônia não vai ter acesso à energia gerada no sistema interligado nacional, ou seja, não vai ter como gerar energia elétrica de uma forma eficaz, né, por conta própria. Então, por isso, muitas cidades elas vão utilizar esse óleo diesel para produzir energia, para alimentar ali geradores, né? Também como combustível para os veículos. Então, cidades e comunidades inteiras, né, muitas vezes dependem do diesel para geração de energia elétrica e estão expostos aí a apagões, a racionamentos diante de um eventual desabastecimento de combustível. Infelizmente, né, a gente tem aí alguns impasses dentro desse contexto amazônico, porque nós não temos muitas estradas. Então, as nossas estradas, na verdade, aí são os rios, né, que levam esse combustível para essas comunidades. E aí, eventualmente, quando a gente tem as secas, né, o período em que os rios eles ficam mais secos, fica aí impedido, né, de chegar até esses locais, até essas comunidades, esse óleo que vai ser utilizado como combustível para a produção de energia. Então, nós temos aí aspectos negativos, né, mas ele ainda é utilizado como recurso, porque em muitos lugares não existe outras formas, né, não existe outra fonte de energia geradora para essas regiões, e aí as pessoas vão ter, né, um tempo limitado de energia elétrica somente durante parte do dia, né? Tem que ter ali um certo cuidado até mesmo com a alimentação. Então existe aí uma série de impasses, né, de entraves que podem dificultar a geração de energia nesses locais, certo? E a gente tem aí agora, vamos falar sobre o sistema interligado nacional. O que seria esse sistema interligado nacional? Ele é uma rede que se estende por grande parte do Brasil, englobando sistemas de geração e uma malha de transmissão de energia elétrica que movimenta energia entre os seus subsistemas. Bom, o que é que a gente tem aí? Esse sistema interligado, ele é uma forma de interligar as fontes de energia dentro do nosso país. Então, você sabe que o nosso país tem diversas regiões e muitas delas, né, estão interligadas, por isso o nome Sistema Interligado Nacional. E aí o que vai acontecer é que tem regiões que vão produzir energia de maneira aí, como por exemplo hidrelétricas, outras regiões vão produzir a partir de fonte de energia através do vento, né, energia eólica, outras a partir de placas solares. Então todas elas, né, podem estar interligadas para distribuir energia por todo o país. E a gente vê aí que na atualidade o Sistema Interligado Nacional ele também é conhecido pela sua abreviação SIN e possui quatro subsistemas, sendo eles Nordeste, Sudeste, Centro-Oeste, Sul e Norte, né? Ou seja, todo o nosso Brasil, todo o nosso país, né, vai estar interligado, vai fazer parte desse sistema interligado nacional. Mas, claro, ele não vai alcançar todas as cidades, né, todas as regiões, porque algumas delas não estão ainda conectadas, né, nesse sistema interligado nacional, certo? Você observa aí no mapa que nós temos, né, essa malha que percorre todo o país e você observa aí que ele vai desde a região sul do país, né, nós temos aí fontes geradoras de energia, como a hidrelétrica aqui do sul, né, de Itaipu. A gente vai ver que essa malha ela vai percorrer de norte a sul do país. Então aqui do sul ela vai estar interligada com o Nordeste, por exemplo, né? Onde nós temos aí uma geração de energia na maior parte eólica, né? Muitas cidades estão aí desenvolvendo a produção de energia eólica, certo? A gente vai ter interligação ainda com o Centro-Oeste, né? Nessa região aí do país. Também no norte, certo? Mas você observa aí que na região do Amazonas especificamente, né, a gente não tem aí uma interligação com muitas cidades, porque nesse local aí, né, a gente tem alguns impedimentos por conta da falta aí de ligação, muitas vezes por via terrestre, né? Não temos muitas estradas, e o fato aí de existirem muitos rios nessa região
pode dificultar essa interligação. Agora, qual é a vantagem, né, de se ter esse sistema interligado nacional? Das vantagens que a gente tem, nós temos aí, por exemplo, que fica difícil, né, de repente, numa eventualidade, faltar energia elétrica. Algumas regiões do país, elas vão produzir menos energia em determinados períodos do ano. Por exemplo, aquelas que produzem energia a partir de hidrelétricas. Existem períodos do ano que não vai ter muitas chuvas, que aqueles rios vão estar mais baixos. Então, nesses ambientes, a geração de energia vai ser menor. Mas ela vai ser compensada por outras fontes de energia, por produção de energia gerada em outras regiões do país. Então, isso é uma vantagem, né, para que a gente não venha ter aí, de repente, alguns apagões, como houve anos anteriores, que quando houve aí um apagão, várias cidades ficaram sem energia. E dentre essas dificuldades, né, entre essas desvantagens, a gente pode citar também que por conta de ser interligado, qualquer falha, né, nesse sistema pode desencadear um apagão em várias cidades. Então, se essas cidades estão interligadas, né, a geração, a fonte de energia depende desse sistema, se ele cair ou se ele falhar, pode ocorrer aí de as pessoas, né, terem apagões. Mas isso é muito difícil, né, muito raro de acontecer, porque esse sistema aí também é bastante eficiente. Então a gente vê aí, por exemplo, os benefícios, né, do SIM. Olha só, que é a diminuição de riscos de interrupção de energia elétrica, né? Esses riscos aí, eles são muito reduzidos, né? Quase não ocorre, porque esse sistema é bastante eficiente. A gente tem um balanceamento no uso das fontes geradoras de energia, o que aumenta a eficiência do sistema e reduz custos relacionados à geração de energia. Ou seja, aonde tem uma fonte de energia, né, uma geração de energia que está baixo, né, que está abaixo da produção, ela vai ser compensada por outras que estão em outras regiões, né, e aí vai beneficiar toda aquela rede de cidades que dependem da produção dessa energia elétrica, né? E a gente tem uma observação aí, olha, em virtude da extensão territorial do Brasil, existem locais que ficam fora do SIM, né? Ficam de fora desse sistema interligado nacional. Normalmente são as cidades, as localidades da região norte do país, né? Porque, como já foi dito, existe uma certa dificuldade aí, né, nesse transporte, na manutenção desses equipamentos. Esse sistema, ele vai ser operado, né, vai ser bastante distribuído, desenvolvido nessas cidades, né? Então é necessário ter aí alguns recursos para que isso aconteça. Ou seja, nós aprendemos aí, né, que existem diversas formas de gerar energia na nossa cidade, na nossa região, né, na região amazônica. Essas fontes de geração de energia, elas podem ser consideradas limpas e renováveis, como, por exemplo, as hidrelétricas, né, que vão utilizar aí fonte de energia do movimento das águas. A gente vai ter aí a geração de energia a partir também do sol, né, da energia solar, que vai nos fornecer energia a partir, né, dessa luminosidade. Já existem muitos municípios que usam a energia solar, né, muitos municípios que vão utilizar aí placas solares, porque é uma forma aí que vai trazer bastante benefícios, né? Uma forma de geração limpa. A gente vê aí o caso das termoelétricas, né? Que podem ser utilizadas aí de fontes de energia não renováveis, né? Mas que podem também suprir a necessidade de energia em determinadas regiões. E a gente falou um pouquinho sobre o sistema interligado nacional, que vai ser uma rede de fornecimento de energia em todo o país, né? Principalmente aí nas áreas da região sudeste, sul, centro-oeste, também o norte está incluído, mas algumas cidades, né, não vão fazer parte aí desse sistema. Ou seja, você viu que existem fontes de energia elétrica, essas fontes podem ser limpas, renováveis, e o que a gente precisa buscar, né, cada vez mais conhecer sobre essas fontes de geração que não causem impactos ao meio ambiente. Eu espero que você tenha compreendido. E a gente fica por aqui. Até uma próxima.